Salve, salve, galera! Bruno Mar aqui, começando mais um vídeo para o canal. Estamos aqui em Registro, São Paulo, no Drift Race. Vocês que acompanharam os últimos vídeos, vocês viram que foi um final de semana muito top, muito drift. Teve a competição Drift Race. Eu fiz a transmissão ao vivo aqui no canal, espero que vocês tenham gostado. Alguns probleminhas técnicos, né? Mas foi legal. A competição acabou. O sol, como vocês podem ver, tá torrando aqui minha cara. Eu consigo nem olhar direito pra câmera. Porém, agora que o negócio vai ficar bom, porque os pilotos já andaram, já competiram, já bateram, já quebraram. E os que ficaram, a gente vai dar aquela conversadinha pra ir lá tentar dar uma voltinha nos carros. Conversei aqui com meu amigo André Bueno, piloto de drift da Super Drift Brasil, campeonato brasileiro. E vamos ver se ele vai me deixar dar um rolezinho no carro dele. Então, galera, tô aqui com André Bueno. Fala, galera. Então é o seguinte, a gente tá com o teu 240SX, na verdade não é teu carro oficial, né? É, meu carro reserva, na verdade esse carro do meu pai. E o meu tá fazendo, né? 350Z com motor V8. V8 de Corvette? Camaro. Ah, eu acho que eu falei ao vivo que era de Corvette, mas é Camaro, é forte igual, né? Forte igual, com certeza. Então esse aqui é um 240SX, tem que motor nesse carro? Motor do Supra, 2JZ, 520 cavalos. Motor de Supra 2JZ, é aquele motor lendário, né? Motor que a galera paga muito pau. Vamos mostrar um pouquinho o carro, dá pra abrir o capô aqui? O capô pra mostrar pra vocês esse motorzinho, aproveitar pra dar uma refrigerada, que já tava andando, né? Já tava andando, esse é o lendário motor de Supra, galera. Turbinão aqui, grandão. Passou aqui o nosso amigo Eric Messi, piloto também. Não, quem falou? Claro que é! Tem o 240SX. É isso aí. Motor 2JZ também. 2J. É muito parecido, quase igual os carros. Não deu tempo de descer aqui, mas senão. Prepara esse carro, é isso? Nossa. Legal, então é se vocês quiserem montar um 240SX com 2JZ, ele já tem a receita pronta. Entre em contato, vai estar aqui embaixo na descrição. ProEx Oficina, é isso? É isso aí. Valeu, galera, todo mundo que tá sempre curtindo a gente, o nosso trabalho aí, tá acompanhando o Drift também. Um abraço a todos aí. Valeu. Valeu, obrigado. Então vamos lá, seguindo com o André Bueno. Seguinte, André, esse carro aqui, o volante é na esquerda, normal, né? Isso. Ele foi fabricado nos Estados Unidos, na verdade. A gente exportou ele dos Estados Unidos, ele não veio do Japão. Aqui é o cockpit. Bastante sombra aqui, mas dá pra ver legal, né, galera? Olha só que tecnologia! Os relógios lá, pra quem quer todos aqueles relógios lá, a pressão de hora, essas coisas. Muito legal também. Dá tchau aqui. Boa. Muito legal. O carro tá com body kit diferente, né? Foi feito funilaria mesmo, mas a gente tentou copiar o Rocket Bunny. É isso aí, ficou bem parecido. Falando em Rocket Bunny, me falaram que tu botou um kit Rocket Bunny no teu carro, é isso? Sim, a gente trouxe uma réplicazinha. E é um Rocket Bunny, 350Z. Pois é, só porque eu queria fazer o kit, ele foi lá e fez antes que eu. Baita mundo injusto, hein? Em breve, então, no Super Drift Brasil, em Piracicaba, vai estar andando de 350Z, é isso? 350Z, LS, LS3, V8. Legal. É, então é isso, pessoal. Apareçam lá para ver o André Bueno andando no Super Drift Brasil. Piracicaba, dia 25 de março. Não esqueçam, também vou estar lá fazendo a transmissão ao vivo, hein? Agora é o seguinte, tá calor pra caramba aqui. Vamos andar? Bora. Bora lá, então. É isso aí. André Bueno primeiro vai pilotar, vai mostrar todas as manhas desse carro. Depois vamos ver se ele me deixa dar uma volta. Aí, galera, estamos aqui com o André Bueno, então. Piloto de drift, tem um 350Z, tá andando com o carro reserva dele, um 240SX. Que ruim, né? Esse carro reserva, né, galera? Muito ruim. Moleque, destrói, só que a galera quer ver drift, mano. Vai. Destrói aí. Campeonato Brasileiro, rapaziada.
Muito top, parabéns, a tocada animal. Valeu. Esperar, né? Precisa dar essa voltinha para o carro esfriar, né? É isso aí. Turbão é foda. Ao contrário do Z, não Z? É, safado. E aí, vai participar de todas as etapas esse ano? Ah, com certeza, essa é a meta. Vai para ganhar, então. Ah, sim, com certeza. Pelo menos pegar um pódio, né? Não, vai para ganhar, cara. Aqui pegar pódio, vai para ganhar. Tem que ganhar. Então bora lá, mais um rolezinho. Iu! Já? É. Vamos ver se eu vou conseguir fazer. Aqui, rapaziada.
merece mesmo. Negócio mais leve pra pegar a manha do carro. Muito legal, galera, muito legal. Vocês não têm noção de como é legal andar nesse carro. Cara, que massa, mano, que massa, cara. Vou entrar mais forte agora, eu já peguei confiança. O carro é muito na mão, cara, muito na mão. Vocês não têm ideia. Demais, mas valeu muito a pena, galera. Sem palavras, o rolê foi muito top. Que carro, pessoal! Que carro, sério. Olha que a turbina entra, a potência vem. É só diversão, é só curtição. Carro demais, carro na mão. Gostei muito de dirigir. Tesão demais, galera. Muito top, muito top. Agradecer ao André aqui, me deu essa oportunidade de gravar. E pessoal, não se esquece de seguir o Andrezinho no Instagram, né? Uhum. Vai estar competindo esse ano lá no Super Drift Brasil. Deixa o like aí que o vídeo tá top. Acompanha o Super Drift que eu vou estar lá. Segue no Instagram, André Bueno. É isso aí. É isso aí, galera. Próxima etapa, a primeira etapa lá em Piracicaba, a gente vai estar fazendo a transmissão. Eu juntamente com o Igor da BR Club. Só tenho uma coisa pra dizer. Torçam por esse moleque, que ele tem futuro. O moleque é bom, tá? Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí, muito importante pra nós. Se inscreve no canal, vai ter muito vídeo de drift pela frente. E é isso aí. Sem mais delongas, eu vou ficando por aqui. Valeu!